Fala, filhinho de papai. Para quem ainda acredita, para quem ainda fala, para quem ainda dá ouvidos para a história de que o cristão não deve se envolver em política, eu recomendo ler Apocalipse 5:12. Lá está escrito assim: digno é o cordeiro que foi abatido. Ele é digno de receber poder e riqueza, sabedoria e força, honra, glória e louvor. Poder, a primeira palavra citada que ele é digno de receber, se refere exatamente à política. Essas palavras todas representam uma área de influência da sociedade que nós devemos ocupar, que nós, filhinhos de papai, devemos ocupar. Essa área de influência precisa ser ocupada por você, por mim, ou nós precisamos escolher quem irá ocupar. Não adianta a gente terceirizar, porque se a gente terceirizar, esse terreno vai ficar lá desocupado, e um terreno desocupado ele pode ser invadido. Ele vai ser invadido, mas cedo ou mais tarde esse terreno vai ser invadido por alguém que nós não queremos, que vai influenciar inclusive nas outras áreas, na área da família, na área da mídia, como já está influenciando hoje, na área da educação, como já está influenciando hoje, na área religiosa, que ainda não está influenciando, mas vai querer influenciar e vai impedir a sua liberdade religiosa. Então, esteja muito atento no que você vai fazer, na decisão que você vai tomar agora, porque se você decidir não se envolver com política, você vai provavelmente sofrer graves consequências.